E aí, pessoal, WordApp 0 na área, beleza? Galera, seguinte, hoje estou trazendo uma gameplay de After Pose, exatamente, finalmente aqui no canal, depois de tanta demora, porque nenhum dos meus dispositivos Android está disponível o jogo e não roda, mas nem que a peste. Por isso que eu estou gravando essa gameplay no iPhone 6 Plus, iOS 10. E meu, no iPhone é muito treta de fazer gameplay. Então você já vai deixando o like aí. Se você não é inscrito, já se inscreva. E essa é uma nova aquisição do canal aí, deixando o canal mais completaço para vocês. Eu tô gostando muito do After Pass. Eu já tinha jogado, né? E resetei a conta para poder estar trazendo a gameplay aqui para vocês. Essa sériezinha aí, que é até chegar ao level 7, que é o dia de treinamento que eu apelidei. Porque é exatamente essa proposta do jogo, você fica treinando com os botezinhos para ganhar habilidade para ir para o multiplayer. O jogo não tem modo campanha, ele é totalmente multiplayer. Então assim, é um TPS, tá? Não confundam com FPS, é um tiro em terceira pessoa. E para mim, dos mobiles é o melhor, não existe um TPS melhor do que o After Pulse, tanto na questão gráfica, sonora, jogabilidade, meu, mapas, os mapas muito louco e tal. O jogo é de arrasar, inclusive até no iPhone 6 Plus, o processador frita, acredite se quiser, meu, o negócio frita com esse jogo. Esse jogo ele exige demais. Por isso que quando migraram para o Android, só funciona em dispositivo top de linha, galera. Esse jogo ele requer demais do processador. Acredite se quiser. Eu pensei que no iPhone é de boa, bagulho frita, o negócio frita a mão que até queima, galera. Para você ver como o negócio, né? Ele requer do dispositivo, mas assim, meu, é gráfico, então o negócio compensa totalmente. E o jogo flui muito bem. Então não é aquele jogo que tipo, meu, arregaça seu processador e não te traz um retorno desejado. Não, esse jogo ele arregaça seu processador, ele vai fazer seu processador fritar, mas ele entrega um jogo fluido com ótimos gráficos, sonoridade, textura, mapa, etc. E vai bem fluido e eu tô gostando. E eu vou trazer alguns videozinhos também de After Pulse, galera. E eu quero saber de vocês, vocês estão jogando, o que vocês acharam do jogo? Eu achei a movimentação um pouco travada, entendeu? Mas eu acho que isso é proposital, porque os mapas são pequenos e tem que dar aquela sensação de espaço, né? Então por isso que que o carinha corre um pouco travado, porque se ele corresse mais fluido, você ia dar a volta, três voltas no mapa em tipo 10 segundos, tá ligado? Então isso é meio proposital. Mas eu tô gostando e vou tá fazendo uma série aí também de After Pulse. É um jogo a mais pro canal, só quem ganha são vocês. Então só tem a agregar, ninguém perde com nada. É mais um joguinho aí pra gente tá brincando aí de dar tiro. Claro que a mira tem uma assistência de mira, né? Eu percebi. Vamos ver no modo multiplayer. A última vez que eu joguei, eu não reparei isso. Então vamos ver no modo multiplayer como é que sai, se tem essa assistência ou não. Mas acredito que continue essa assistência de mira, porque é bem treta mesmo mirar sem ter a mira, né? Você só joga ali, com pré-fire. Então você não, o hipfire, né? Você não tem como mirar. Acredito que até uma coisa aí que eles possam incluir no futuro, meu, esse jogo ficaria completaço. Um TPS não nos chama tanto atenção. Esse jogo, claro, é um jogo atípico, né? Ele é diferente de todos os TPS que a gente já viu. Mas se fosse um FPS, seria muito mais sucessagem. Galera, vou deixar o videozinho aí rolando. E não se esqueça de contribuir com like, né? Favorita, se inscreva, compartilhe aí com as redes sociais, com os amigos. E comenta aí o que você tá achando desse jogo aí. E qual sugestão você tem de game aí. De iPhone exclusivão para o canal. No mais é isso, galera. Tamo junto. Valeu o apoio de todos. É nóis. Fui!